Oi, gente, a segunda parte aqui do vídeo de eu fazendo slime clear, né? E eu... Ai, meu Deus, quase caiu na cola meu celular. Eu fui mostrar pra vocês, só que eu tava pausada, eu despausei e parou de gravar. Então tá branco, olha. Ficou branco. E bem mole, olha, gente. Eu não vou colocar nenhum corante, porque depois de 3 dias ela vai ficar aqui. Posicionei a câmera aqui, né? E agora eu não mexe muito, tá? Eu pedi o glitter na água, você já apresentou no outro vídeo, mas vai apresentar de novo. Olha, gente, eu dormi. Tá. Mas antes de colocar o glitter, se você quiser... peraí. Antes de começar o vídeo, deixa o like, se inscreva no sininho, ativa o sininho e divulga muito o canal. Tanana, tanana, tanana. E se você quer assistir, vem comigo. Já foi aniversário. Gente, eu tô aqui só pra avisar, igual o mesmo aviso da primeira parte, que eu não tô usando nenhum editor, mas só que eu tô conseguindo melhorar a minha produção. Não tem aquela parte Vem Comigo? No primeiro vídeo eu vou tentar colocar uma música e no segundo vídeo Vem Comigo eu vou tentar colocar a mesma música. Então, fiquem com o vídeo. Gente, já estou aqui para colocar glitter na slime. Tudo que você quer ver, né? Tá cheio de bolinha, gente. Quero ver. Eu passei chocada. Minha produção quer mexer, gente. Sim, eu tô me limando, gente. Chega pra lá, chega pra lá. Eu não quero. Coloquei nas 4. Não! Chega Gente, pra lá ela agora. botou na colher, tá maluca? Agora eu Já vou chegar foi o aniversário dela de Nicole. Gente, eu não gravei vídeo porque eu ainda não tinha Ela tá canal. com 9 anos. Mas se você quiser vídeos de festas ou festinha assim de brincadeirinha, pode colocar aqui embaixo nos comentários. Ela Aqui tem embaixo, 10 aqui embaixo anos. nos comentários que eu faço. 9. Eu acho que eu vou colocar mais um pouquinho, que tá muito pouco. Chega pra lá, Passa mexendo. no final. Ah. Gente, vai ficar a cor da aventureira vermelha. Chega pra lá. A Giovana. Chega pra lá, É a Giovana do Lucas Neto. do Lucas Neto, não. Que grava vídeo. Nossa, tá muito linda, gente, olha. Gente, tá muito bonita. Não sei se vocês estão vendo, mas tá cheio de glitter vermelho. Uma bolinha. Mostra pro céu. Não. Que estou. Então agora eu preciso da água boricada e bicarbonato, que tá com pietra, ativador, né? Tá nesse displayzinho de espirrar. Meu pai, eu acho que já comprou 2 águas boricadas. Não sei se ele comprou qual, porque eu pedi, mas é R$14. E a minha branca tá no final, então não tá na hora de acabar. E essa clear tem muito. Tá no finalzinho, mas tem muito. Eu não uso muita cola clear. Já começou a pegar o ponto. Não vai usar, não? Gente, você pode ver. Olha. Segura o pote. Bota a mão no pote, alguém. Olha. Começou a pegar ponto. Não vai Então eu não vou colocar mais um pouco de ativador. Ele é presidente. É, porque tá com pasta de dente aqui. Não. Se precisar, eu vou colocar pasta de dente. Só bem pouquinho pra não dar cor. Tá bem. Gente, já tá na hora de pegar na mão. Pega. Eu vou colocar só mais uma pitadinha. Só na minha mão de ativador. Gente, ela tá muito maluca. Pra não grudar na mão, né? Sim, é isso importante. Gente, ela tá maluca botando ativador na mão. Quero ver se ela ativar a mão dela. Não. Mas vai ficar colado para sempre. Não, também não. Tá boa? Não sei. Nada. Tá bom dela? Tá, muito. Por isso que eu passei ativador na mão. Eu sempre gosto de fazer slime e mostrar pra vocês como eu vou ativar. E eu adoro slime. E unicórnio. Ai, unicórnio tá... Nada. Não mexe, não mexe. Não mexe, não Gente, olha mexe. como o pote ficou. Eu vou ativar um pouco essa aqui. Bota aqui, Agatha. Ai, filho da mãe. É depois de 3 dias. Gente, 3 dias. olha que a como slime que fica tá boa. o pote. Todo sujo. Tá sujo de slime, tem mais slime. Não bota o dedo, porque senão você não vai colocar o dedo no final. Gente, ela tá... Parece uma slime de unicórnio. Tô falando sério. Eu tô colocando mais um pouco de ativador. Duas espirradas por vez, porque, né? Gente, ela Viu, gente? Eu coloquei só
umas 4... Espuma de barbear. Peraí, fala baixo. Eu coloquei só umas 4 ou 5 borrifadas, né, Agatha? Já começou a ativar. Umas 3 ou 4. E já começou a ativar. Nesse também vou ter que botar na nossa mão. Eu dou 2 espirradas por vez, porque tá mole. Nós também vou ter que botar na nossa mão ativador. Pra não grudar. É, mas se eu deixar vocês mexerem. Mas combinado foi combinado. Não, daqui a pouco. Você já mexeu? Deixa aqui, porque eu vou tirar. Mexi nada. Já mexi. Tá um resto aqui ainda. Tira o anel, mostra o anel pras crianças. Tira o pote. Gente, a gente mostrou como pode estar, né? Glitteroso, bonitão. Ai, glitteroso. Glitteroso deve existir, gente. Pesquisa no dicionário ou no Google pra mim. Coloca aqui embaixo no comentário. Gente, eu acho que é uma slime de unicórnio. Mais 2 borrifadas e acabou. Eu acho. Gente, ela tem um monte de cor. Ela tem um monte de slime e ela tá rica. Eu tenho 1, 2, 3. Uma azul, uma violeta, uma roxa. Peraí. Uma verde só, né? E a geleleca e a quimereca. Depois... Tá, todo mundo tá ouvindo. E depois... Chega pra lá. Eu quero que tu vá. Não fala isso porque tem uma música que fala: eu quero que tu vá. Tananana. Entendeu? Se vocês conhecem, coloque aqui embaixo nos comentários. Eu não posso, eu tentei cantar, mas não deixou. Fala palavrão. Quero que tu vá. Tananana. Para. Vocês mexeram na câmera, não mexeram? Eu não mexi, não. Alguém bateu aqui na televisão. Gente, é melhor vocês descerem daí. Se eu vou ver, vai comer vocês porrada. Ela já viu, né? Não viu, não? Ela já passou aqui. Não viu, não. Você nem viu. Com uma consistência muito boa. Outro vídeo teve só 4 minutos, porque... Para de gravar do nada. Né, Agatha? Verdade. E nós não vai mexer, não? Calma, gente. Eu tô tirando do pote. Fica branco, mas depois de 3 dias ou 7 dias... Tem esse pedacinho. Fica aqui. Depende do tamanho dela. Ela tá pequena, gente. Tá na minha mão. Eu não vou poder guardar agora porque tá no meu pote, tá lá em cima. Eu vou precisar lá em cima. Para, Pietro! Pietro, tá atrapalhando. Em vez de ajudar, a gente tá atrapalhando. Olha o pote! Tá um pouco durinho. Tá um pouco durinho. Tem que precisar da pasta de dente. Tá, tá. Eu vou passar só na mão, porque eu não quero que fique... Glitteroso! Imagina um cocô de unicórnio. Nossa, gente, eu coloquei muita pasta de dente. Olha minha mão. Mas é bom que vai ficar bem molinha. Ai, bem molinha, bem muito molinha. E bem gostosinho. E bem limpinho. Gente, eu odeio passar pasta de dente. Slime. Olha só, fica acabada. Não dá, não. Ah, que bosta. Ficou muito mal. Ai, gente. Eu vou ter que botar 1 quilo de ativador aqui. E o ruim que não dá pra espirrar. Não vai. Ah, gente. Bota ativador, Agatha. Muito ativador. Bota 6. Pode botar. Rápido, força. Você tá jogando longe, Agatha. Mira na slime. Tá bom. Gente, tá uma bosta, gente. Gente, tá muito mole. Olha só, tá caindo tudo. Bota mais ativador. Muito. A gente não tá mirando na slime.